Qual que é o mais complicado? É decolar ou é pousar? Eu acho que o pousar é o mais difícil, né? De tudo, assim. Pousar é mais difícil e acertar o centro da pista, né? Que isso é uma das coisas que você vai... Toda hora o instrutor vai falar, olha o eixo, olha o eixo, olha o eixo. Aí você vai pousar mais pra direita ou mais pra esquerda, até você aprender onde que tá o eixo. Aí uma vez que você pega a referência em relação ao seu corpo, de onde tá o eixo da pista, aí você não erra mais nada, porque você tem que botar o avião lá, né? E aí é pilotagem mesmo. E o vento influencia bastante também, né? Se tem um vento de través, assim, um avião ele tem uma certa deriva também, sabe? Se tem um vento te empurrando aqui, então você tem que vir meio caranguejando. Vem caranguejando.